etwas mitgebracht. Aber es aus meiner Brust gerissen. Mit diesem Herz hab ich die Macht, die Augenlider zu erpressen. Ich singe bis der Tag erwacht. Mein Herz brennt. Sie kommen zu euch in der Nacht.
não para sozinho. Vou dar um bocadinho distraído, porque ele começa a apitar e passar muitas regras, ele não para sozinho. Depois é assim, se a gente não parar, é como eu. Não para sozinho. Ele para sozinho. Eu faço questão de isso. Nem se compara à segurança, mas acho que no início os maquinistas para se habituar e depois. Acho que no início, quando entrou, como o maquinista já a falar lá no. Not enough.